Na linha fechou sete, claro que é a provisão. Aí vem o capitão Alan Alves. Aí vem a Farroupilha. É a terra de triunfo. É ponte dele, é portão. É a cidade de Cristo. É a cidade de Cristo. Aí vem o Canadá. Vem Picasso da boca do Brete. É 10 pro olho do Picasso. E Picasso calçado em duas patas do lado do Frei. Apenas uma trazendo do lado do Lelaço. É boa a segunda. É a chave direita na boca do Brete. É a Celso Mineira. Faz o gol do menino. Era 10 a bala. Era 10 a bala. Só falta 6, aqui faltava 4, falta bem pouquinho. É 6 que eu quero, não quero mais 10 de laço. Tá sendo uma delegada sensacional. Olha a 16ª região tradicionalista. No meu coordenador Wilson Marcelo Chandrefaria. Vou categorizar e vem pra boca do Brete. Daqui a pouquinho vocês para passar o seu matar.